Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, meninas, uma peça simples, né? Vocês sabem que eu gosto de ensinar sempre coisinhas fáceis, simples e coisas que vendam, né? Não adianta nada você fazer uma peça de R$ 200, você não vai vender. Então esse daqui, ó, que coisa mais linda, é uma coruja, mas é um agulheiro. A hora que você abre aqui, você coloca, né, os seus alfinetes. Isso daqui é para você poder carregar, dar de presente para alguém, já coloca algumas agulhas. É que esse alfinete é comprido. Então você coloca aqui, já coloca algumas agulhas, uns alfinetes e dá de presente para a pessoa. Então já vai com todo um kitzinho de costura aqui dentro, né? E esse daqui, gente, é um dos meus, foi uma das minhas primeiras peças, né? Eu criei ela e eu sei que muita gente copia, já vi ela em várias feiras. Já vi ela em vários lugares, às vezes eles modificam alguma coisa, mas essa peça aqui eu tenho certeza que fui eu que criei, porque fazem mais de 7, 8 anos que eu mexo com isso daqui, e eu comecei pela bolsa toalha. Depois da bolsa toalha, eu fui para a capa do notebook, né, que era aquela com almofada. E depois eu comecei a criar peças pequenas, e uma das peças pequenas que eu criei foi essa coruja. E só para vocês terem uma ideia, não era nem auge de coruja. Mas eu já era apaixonada por coruja, eu adorava esse olhão dela aqui. Então eu acabei inventando essa peça. E a minha grande surpresa foi que em uma das feiras que eu fui, num stand lá tinha essa peça aqui. E até eu fiquei muito orgulhosa, né? Porque eu sei que foi uma cópia, porque quando você inventa, a outra pessoa não consegue inventar tão igual. Mas fiquei muito orgulhosa porque é sinal que gostou, tá? Então tá aqui, é um agulheiro, vou ensinar pra vocês. Esse aqui é um desenho meu também, tá? Vocês não, né, nem olhem, porque tudo que eu faço, eu não sou desenhista, não sou nada, mas tudo eu desenho. Aqui é um acetato. Isso daqui, gente, sabe essas pastas que você compra, né? Essas pastas de papel ou a pasta fechada? Ela vem de folhas. Então você compra e já, ó, tira o molde. Eu gosto muito disso daqui. Ou também, né, se você não achar aí na sua cidade, raio-x. Então você põe de molho lá na Kibo um raio-x, tira, né, toda aquela coisa preta dele lá do raio-x mesmo, né, Dudu? E você tem ele limpinho, tá? Então tirou o molde. A Sabrina vai passar a lista de materiais aí e ela vai mandar, vai ter esse molde aqui que vocês vão poder imprimir ele aí no tamanho natural, tá? Esse vai ter o molde. E a gente já volta de um breve intervalo. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Se você procura inspiração para seus trabalhos de patchwork, o lugar certo é a Happy Quilter, loja especializada em quilt e patchwork. Referência no Paraná, localizada no centro de Londrina. Aqui você encontra as revistas Louca por Pano, todos os livros e projetos da Samar Caos.
as maravilhosas réguas prática e todo o material que facilita seu trabalho. Aqueles tecidos que você tanto queria, encontra aqui, na Happy Quilter, em linha coordenada e com os composés que facilitam sua escolha e fazem do seu trabalho um divertimento. Completa linha de acessórios e aviamentos nacionais e importados, que vão desde rendas e botões até linhas, agulhas e tesouras. A Happy Quilter tem cursos de patchwork, onde você tem a oportunidade de fazer projetos exclusivos e personalizados. E você que mora longe, visite a nossa loja virtual www.happyquilter.com.br e adquira nossos produtos online. Venha conhecer a Happy Quilter, você não vai resistir! Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Gente, o primeiro passo aí é tirar, nós vamos tirar toda essa parte aqui que é do termocolante. Então, todo mundo já sabe como que tira o termocolante, ó. Já tirei as asinhas e a barriguinha, né? O narizinho dele, dela, né, porque ela vai ser menininha, você tem o molde aí, mas pra quem quiser, ó, já é bem facinho de cortar. Tá, ó, já tirei o narizinho dela. O olho, eu trouxe aqui um botão grandão, ó. Que eu sempre tiro o olho nesse botãozão. Mas, ó, só pra vocês terem uma noção do tamanho do botão, ele é de 3, né, o diâmetro de 3 centímetros. Então, aqui já tirei o nariz, já tirei a barriguinha. E agora eu vou tirar o olho também no feltro branco, tá? Então, o nariz é no feltro. Tem um pedaço de feltro que eu tinha ali, ó. Ah, pode ser no tecido, eu não tenho feltro. Pode, só que daí você vai ter que casear. Ou também, esse termocolante é aquele que você não precisa casear. Tem lá na Casa Novo Horizonte. Esse daqui você passa, eu vou mostrar pra vocês que a hora que tira, ele fica uma cola aqui, né? Aí você vai e passa ele de novo no trabalho e ele não solta. Ainda mais é uma peça que você não vai ter, né, não vai ter que ficar lavando sempre, então não tem perigo nenhum. Então a gente vai deixar todas as peças já cortadas e vamos depois pro corpo da coruja. Ok, então tá tudo cortadinho. Aí aqui a bolinha do botão também a gente já deixa reservado aqui. E agora, ó, eu escolhi esse tecido aqui para ser o corpo da coruja. Então, vamos lá. Em uma das partes eu deixo já o molde, né? E na outra eu tiro um retângulo. Então, a frente eu já deixo ela certinha, cortadinha, porque daí eu sei aonde eu vou casear, onde eu vou colar a barriguinha, a asinha, né? O olho. Uma vez me perguntaram se dava pra usar termocolante no feltro. Gente, eu não coloco termocolante no feltro, tá? Feltro não precisa. Tanto é que se você for passar o ferro nele, ele gruda no ferro. Ó, então, ó, como eu falei, essa parte aqui, ó, eu já vou cortando, deixando um 0,5. E aí, gente, o forro, né, a parte de baixo dele, ó, só coloco o molde e tiro um retângulo, não preciso desenhar.
Faço isso no forro e faço isso com a manta. Ó, gente, então como que eu faço? Ó, não estou preocupada com a parte de baixo. Tá torto, tá picado, tá o que for. O que me interessa é essa parte de cima aqui, tá? Então eu vou reservar ele, porque agora eu já faço toda a aplicação que eu tiver que fazer nele. Aqui, ó, gente, vou mostrar. Esse termocolante é aquele que tem lá na Casa Novo Horizonte, que não precisa casear. Ó, ele não gruda igual o outro. Quando você tira a película do outro normal, ele gruda. Aí você vem e gruda ele aqui. Ou passa o ferro, né? Esse daqui não, ó. Ele fica aqui, mas você vê que tem um adesivo. Então você tem que ir lá e passar ele a ferro. Então só vou colocar, tirar e colocar e já vou dar uma passada nele. Ó, gente, então fui ali, dei uma passadinha rapidinho pra poder colar o termocolante, né? Esse termocolante é aquele que não precisa casear, graças a Deus, né? E agora eu vou usar a colinha aqui, tá? Quem quiser pode casear, não tem problema. Só que esse daqui, eu fiz ele desse jeito, tudo colado, não tem problema de soltar. Essa cola aqui é aquela cola silicone líquido, né? Tem a cola quente e tem ela fria. A fria é essa daqui. Tem lá no ponto da costura. Ela é ótima. Olho de coruja, eu gosto sempre o olho vesguinho. Ó, gente, então, vocês viram que aqui foi bem fácil, né? Só colocamos aqui as pecinhas, o olhinho, o narizinho, o botãozinho. E agora a gente vai finalizar. Só que enquanto isso eu vou para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Você procura inspiração para seus trabalhos de patchwork? O lugar certo é a Happy Quilter, loja especializada em quilt e patchwork. Referência no Paraná, localizada no centro de Londrina. Aqui você encontra as revistas Louca por Pano, todos os livros e projetos dessa marca House, as maravilhosas réguas prática e todo o material que facilita seu trabalho. Aqueles tecidos que você tanto queria, encontra aqui, na Happy Quilter, em linha coordenada e com os composés que facilitam sua escolha e fazem do seu trabalho um divertimento. Completa linha de acessórios e aviamentos nacionais e importados, que vão desde rendas e botões até linhas, agulhas e tesouras. A Happy Quilter tem cursos de patchwork, onde você tem a oportunidade de fazer projetos exclusivos e personalizados. E você que mora longe, visite a nossa loja virtual www.happyquilter.com.br e adquira nossos produtos online. Venha conhecer a Happy Quilter, você não vai resistir. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733.
voltamos. Gente, então, ó, o que eu fiz aqui, ó? A manta, o tecido que eu cortei retangular, o tecido que já está pronto aqui com a coruja, tudo, e coloco ele pra baixo, ó, frente com frente, jamais esquecerei, tá? E esse daqui, ó, ele já tem o risco molde, então eu vou costurar ele todinho, sem me preocupar com a abertura, porque daí eu vou fazer uma abertura por aqui, ok? Ó, gente, essas quininhas aqui da orelha, tudo pique. Se quiser dar uns piques aqui no decorrer, ó, da peça, pode. Só não corta a costura. Agora, gente, que eu falei pra vocês, eu vou abrir aqui pelo lado da manta e o tecido de forro. Então, primeiro eu abro a manta, ó, peguei só a manta. E não precisa se preocupar, porque aqui não vai aparecer. E agora eu vou pegar só o tecido do forro e vou abrir ele. E vou desvirar tudo por aqui. Porque aqui nós vamos colocar um pedaço de feltro, né, onde vai as agulhas. Onde vai não, onde vão as agulhas, porque não é uma só. Quem não conseguir encontrar o termocolante, gente, que não precisa casear, usa o normal. É só casear, é rapidinho. É que aqui, como eu tô ensinando rapidinho pra vocês, então eu optei por ele, mas... Esse daqui, ó, se vocês observarem, ele tá caseado. Ó, gente, então, ó, ele ficou essa abertura aqui. Aí, eu venho aqui, ó, e meço. 12... por 7. Então, eu vou tirar um retângulo, vou tirar no feltro rosa, de 12 por 7. Ó, então o que que eu faço? Ó, 12 por 7, aí eu dobro ele e vou arredondar os dois lados aqui. Ó, quem tiver essa colinha, usa ela porque, né, não precisa ficar aí esperando esquentar. Mas pode ser a cola quente também, mas bem pouquinho, viu, gente? Porque ela não vai soltar, ó, e é só aqui na volta. Aí aqui, ó, automaticamente nós tampamos aquela abertura. Certo? Dá um tempo pra colagem. Aqui pro lado de fora eu vou colar um lacinho nela. Vocês viram que rápido que é? E é uma charmosinha, né? Ela fica bem lindinha. E agora eu vou colocar o tic-tac. Ó, gente, então eu vou colocar o tic-tac aqui.
Já ensinei em outros programas como é que se coloca. Acho aqui mais ou menos o meio. Certo? Aí eu dobro e vejo aonde ele vai pegar. E pronto, gente. Finalizamos a nossa peça. Ela é rápida, dá pra você fazer em série, né? Dá pra fazer várias. Ó, e tá pronto mais uma. Tá? Então você faça aí para dar de presente agora de Natal, gente, olha que presente legal, uma lembrança, né? Então, gente, tá aqui o nosso porta-agulha, né? Um agulheiro de coruja, bem delicado, bem bonitinho. E aí, gente, o preço de custo dele, ele fica entre 4 e 5 reais, tá? Você pode vender a 15 reais tranquilamente, tá? Então tá aqui o programa de hoje, essa corujinha aqui que já faz muito tempo que eu faço. E tá aqui pra vocês aí copiar e fiquem à vontade aí pra poder vender. Deixa eu tirar o óculos, né, que eu tava costurando. Quero deixar um beijo, um abraço pra vocês e dizer que toda quarta-feira eu estou aqui na TV Paraná. Tchau, tchau. Eu sou sério. Sincronizando. 3, 2, 1. Fala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, piscadinha pra Sabrina. Sabrina, vamos tomar milkshake no mercado? Sabrina adora ir lá tomar milkshake. Venha, Bela, vamos fazer um negócio aqui. Você tá suja pra aparecer na televisão hoje. É, mecânica. Asa 1, asa 2. E a barriga? Não é a barriga, você falou errado. O que que é? Rabiga. Rabiga? Nossa. O que que tá acontecendo aí? Conta pra mim o que, que o Lu fez. Pronto, agora dá licença. Pronto. Nariz sujo. Que menina suja. A gente vai finalizar ele. Só que enquanto isso eu vou pra um breve intervalo. Breve intervalo. Breve intervalo.